Olá, tudo bem? Eu sou a professora Patrícia Fontes, esse é o meu sinal. Eu estou de volta para mais uma conversa, né? Para mais um momento de reflexão sobre questões importantes, aspectos importantes sobre o processo de inclusão. Eu estou com Clisma, que é intérprete de Libras. A gente hoje vai falar sobre a importância do material adaptado para o estudante com motricidade reduzida. Então, a gente vem falando muito na importância de fazer adaptação, adaptação curricular, adaptação metodológica, né? Pensar nas acessibilidades. Mas hoje a gente vai falar especificamente como que a gente desenvolve um trabalho com estudante com motricidade reduzida, ao mesmo tempo que a gente pode estimular aspectos cognitivos e aspectos afetivos, né? Lembrando que é muito difícil e não é interessante que a gente faça um trabalho desarticulado desses três aspectos que são importantes para o desenvolvimento global do estudante. Então, hoje a gente vai falar sobre esses materiais, sobre esses recursos que dão suporte a todas as estratégias que a gente pensa para esses estudantes com motricidade reduzida. Então, quando a gente fala de materiais didáticos adaptados, eles têm o objetivo de promover funcionalidade, participação, né? Porque a gente quer, na verdade, que esse estudante ele tenha autonomia, ele tenha independência. Quando a gente fala de autonomia e independência, a gente está falando de qualidade de vida, inclusão, inserção, participação. Então, a gente entende, né? Quando a gente faz lá o nosso PDI, que a gente precisa conhecer esse estudante. E que a gente precisa construir o nosso plano de ação, né, o nosso plano de trabalho, considerando as características de cada um. Então, se a gente faz um atendimento, se a gente faz um trabalho com um estudante que tem, por exemplo, paralisia cerebral ou qualquer outra característica, né, que deixe de verdade algumas dificuldades ou algumas necessidades em relação à motricidade, a gente pensa logo num trabalho com muitos estímulos. E prioritariamente que a gente traga os materiais concretos, que são estimulantes, que são atrativos, né? E que a gente pode, na verdade, fazer com que esse estudante ele tenha várias sensações. E não só ele tenha a sua motricidade estimulada, mas que a gente perceba também outros aspectos que podem ser contemplados durante o desenvolvimento dessa tarefa, dessa atividade. Então, eu trouxe algumas perguntas que a gente sempre faz quando a gente pensa no trabalho, quando a gente está planejando uma atividade. Então, quais materiais são mais adequados para esse estudante, né? E quais objetivos, que objetivos devem ser alcançados quando a gente estrutura, quando a gente sistematiza um trabalho específico para o estudante com essas necessidades? E aí a gente precisa pensar, né, que tipo de adaptação é essa que eu vou fazer? É uma adaptação que contempla somente a questão do recurso? É uma adaptação que contempla, a possibilidade do estudante circular na sala de aula, né, a gente entendendo que ele tem uma motricidade reduzida? E aí, quais os objetivos que a gente precisa priorizar? A gente sabe que um estudante com deficiência, eles têm várias possibilidades de desenvolvimento, mas eles também evidenciam várias necessidades. Então, a gente precisa, em um dado momento, priorizar algumas intervenções para que, na verdade, essa intervenção priorizada, esse aspecto priorizado, seja um elemento para que outras coisas venham em seguida sendo desenvolvidas, outros aspectos, né, que contribuem para que ele avance, para que ele se desenvolva com autonomia, sua autonomia, né, e que possa fazer uso dessa autonomia em vários ambientes sociais. Então, eu trouxe aqui vários materiais para a gente perceber as possibilidades que a gente tem de fazer um trabalho voltado para a motricidade, mas ao longo da nossa conversa eu vou ficar mostrando, né, para que a gente lembre que a gente tem acesso a esses materiais nas nossas escolas, né? Esse material aqui, por exemplo, que eu estou segurando, é um material que a gente tem disponível na rede, todos esses, né, a gente tem esses materiais também, todos disponíveis, para que a gente possa incluir esses recursos nos nossos planos, nos nossos roteiros de aula. Então, quando a gente fala de objetivos que precisam ser alcançados, de aspectos que precisam ser contemplados, a gente pensa em estímulos diferentes, né? A gente pensa em recursos diferentes. Então, vejam aí na tela que a gente tem possibilidades de intervenção para o estudante com motricidade reduzida,
que se configuram a partir de diferentes possibilidades. A gente tem a questão sensorial, que está sendo estimulada na primeira imagem, onde o estudante está com a mãozinha ali num saquinho, que pode ser gel, pode ser tinta, né? Que tem uma textura muito específica. A gente tem na segunda imagem materiais que fazem parte do dia da vida. A gente tem terra, areia, que também é importante para que a gente trabalhe aspectos sensoriais, mas também as relações com o corpo, com a motricidade, com a interação com o mundo. E aí a gente tem outros estímulos sensoriais, né? E também atividades que estimulam a coordenação motora, como aquela que vocês estão vendo ali do carrinho, né, que a gente está supondo, a gente está criando uma situação de estacionar o carrinho, de estacionamento do carrinho. E aí, além dele estar trabalhando a questão motora, ele está sendo estimulado na percepção, na atenção. E existe um componente afetivo, né, aí nessa atividade, que é o carro, né? A maioria das crianças curtem, gostam de brincar com o carro, então é um estímulo importante para que ele permaneça inserido na atividade. Quais atividades, estratégias, recursos proporcionam mais alegria, prazer e motivação? Né? Lembrando que esse é um olhar importante, porque a gente contempla, na verdade, a tríade da aprendizagem funcional, que a gente já falou bastante aqui nas nossas aulas, né? Nos nossos encontros. A gente está contemplando o sentir, as emoções, o prazer, a alegria em estar fazendo uma atividade que tem um objetivo claro, que é percebido pelo professor, mas que o estudante precisa se envolver, ele precisa se engajar e ele precisa permanecer, né, fazendo a atividade para que essa atividade seja concluída. Então, quais atividades são importantes para aquele estudante? Né? Com que tipo de estratégia ele interage melhor? Que tipo de recurso gera nele engajamento? Então, a gente precisa também pensar nesse aspecto. E aí, mais possibilidades de atividade, a gente tem o trabalho com massinha, que a gente estimula a questão motora, obviamente, mas a gente pode utilizar também para desenvolver outras características no estudante, né? Organização sensorial, se ele tiver resistência a texturas. A gente pode trabalhar cores, a gente pode trabalhar conceitos pedagógicos básicos, né? E aí, na segunda imagem, vocês estão vendo uma criança fazendo atividade utilizando o pé. Então, a gente precisa ficar atento quando a gente fala de motricidade reduzida, porque alguns estudantes vão funcionar de acordo com as suas possibilidades. E a gente precisa pensar nessas estruturas para que esse estudante possa fazer, possa realizar, para que ele funcione. Então, a gente vai precisar fazer muitas adaptações, algumas adaptações, em relação à possibilidade desse estudante utilizar as diferentes partes do corpo ou a parte do corpo que ele consegue para realizar as atividades. Então, que a gente fique atento, que a gente perceba essa questão afetiva do prazer, porque gera engajamento, e que a gente dê possibilidade do estudante mobilizar a parte do corpo, as partes do corpo que ele consegue para realizar as atividades. Aí a gente tem uma tesoura adaptada, né? Lembrando que a gente está falando de materiais adaptados para o estudante com motricidade reduzida. E aí a pergunta é, quais atividades oferecem risco? A gente sabe que alguns estudantes com paralisia cerebral, eles têm um movimento espástico. Significa que eles têm espasmos. Então, alguns materiais a gente precisa ter cuidado para que o estudante não se machuque, né? Então, as tesouras, por exemplo, é um recurso que a gente precisa ter cuidado quando a gente vai ofertar esse material para esse estudante. E aí eu trouxe para vocês verem várias possibilidades de tesoura adaptada, né? Tem aquelas tesouras que a gente compra, a gente tem acesso no mercado, mas a gente também pode fazer as adaptações, né? Algumas pessoas são muito jeitosas e fazem isso com muito talento e a gente tem aí possibilidade de adaptação para a tesoura. Qual é o nível de adaptação, de adequação do espaço físico em relação às atividades? Então, é bem aquilo que eu falei no comecinho da nossa conversa, né? A gente pensa nos recursos, a gente pensa na estratégia e nos recursos que vão ser utilizados para que a gente efetive essa estratégia, mas a gente precisa também pensar na estruturação do espaço físico. Do espaço físico às atividades que a gente vai desenvolver, né? E aí a gente vai selecionar recursos coerentes, que fazem sentido e que são possíveis de serem manipulados por esses estudantes.
Aí eu trouxe várias possibilidades de adaptador de mão, para que o estudante tenha acesso ao lápis, e assim a gente pode fazer adaptadores para que ele tenha acesso a vários objetos. Então, mais uma vez, eu trouxe os elementos que a gente pode comprar, né, no mercado, mas a gente também pode fazer, se a gente não tem esses materiais, a gente cria uma possibilidade para o estudante ter acesso ao lápis, né, aos materiais que fazem parte do dia a dia da escola. Outro aspecto, né? Existem canais de comunicação adequados? A gente tem estudantes que têm motricidade reduzida e que também não utilizam a linguagem verbal, né? E aí a gente vai precisar fazer um trabalho com as pranchas de comunicação. E essas pranchas de comunicação a gente pode utilizar também com fichinhas soltas, onde eles vão manipular. E aí também a gente está dando a oportunidade desse estudante estimular a sua motricidade, trabalhar a sua motricidade e também fazer a relação olho-mão, que é a função visomotora que a gente fala tanto, né? E aí a gente tem possibilidades. Veja, a gente tem as pranchas de comunicação que são encadernadas, a gente tem os cartões de comunicação alternativa e nos tablets, né, nos aplicativos que a gente tem disponível para facilitar a comunicação, a gente tem as temáticas específicas. E aí a gente também pode utilizar o tablet, obviamente, mas a gente também pode criar esses cartões, inclusive cartões de encaixe com velcro, para que esse estudante manipule, né, e seja estimulado. Atividades motoras fazem parte da rotina, assim como as atividades intelectuais. Então, a gente trabalha na escola, a gente está atuando na sala de recursos multifuncionais, a gente tem um estudante na sala regular, e aí a gente tem uma tendência muito grande a achar que os nossos estímulos, eles se configuram essencialmente a partir da estimulação cognitiva, né? Na verdade, a gente quer desenvolvimento global e a gente precisa estimular esse estudante a partir de diferentes possibilidades. Então, o estudante com motricidade reduzida, ele precisa, além das questões intelectuais, perceberam que a gente foi trazendo as atividades e mostrando algumas possibilidades do campo cognitivo. Mas a gente precisa estimular muito a questão motora, né? E a gente tem muitas possibilidades de recursos para que a gente possa fazer isso, levando em consideração a propensão que o estudante tem para interagir com alguns materiais. Lembra que a gente vem falando bastante que a gente precisa prestar atenção nessa propensão que o estudante tem? Então, que a gente traga materiais que sejam atrativos, que estimulem, né? Então, esse material aqui, por exemplo, ó, deixa eu mostrar para vocês. A gente vai falar mais sobre ele, mas só para a gente ilustrar o que eu falei. A gente tem a bolinha aqui, ó. Essa bolinha, ela tem textura, né? E ele vai encaixar as bolinhas aqui nesse coisinha de fazer gelo, né? Nessa caixinha de fazer gelo. E aí ele vai fazer esses encaixes, então ele vai estar trabalhando percepção, né? Fazendo análise comparativa, ele vai estar trabalhando a sua motricidade, não só a motricidade, mas a questão intelectual. E não só a questão intelectual, mas atrelada aos estímulos motores, que são muito importantes. E aí eu trouxe algumas possibilidades, né? Simples demais, que a gente pode fazer no dia a dia, da sala de recursos, na sala regular. Percebam na primeira imagem, né, que podem ser tampinhas, podem ser bolinhas de massa de modelar, enfim, o material que a gente tiver acesso, né, e que seja atrativo para o estudante. Interessante que a gente utilize cores vibrantes, né? Na segunda imagem, a gente está vendo uma base, né, onde ele está encaixando macarrão. Macarrãozinho, e ele vai encaixando uma questão motora que a gente está estimulando, mas também percepção, atenção, concentração, manutenção do foco, atenção seletiva, né? Então percebam que a gente estimula a motricidade, mas a gente contempla outros aspectos do desenvolvimento global. E na terceira imagem, a gente tem uma figura feita em borrachado, em uma estrelinha, onde ele vai fazer o alinhavo, né? Ele vai passar a linha contornando essa imagem. As imagens podem ser as mais diferentes possíveis. Então, percebam que a gente tem muitos elementos para estimular, que a gente tem muitos recursos para que a gente possa utilizar para fazer esse trabalho. Fundamental que a gente entenda a importância da estimulação motora para o estudante fazer parte, para que ele possa desenvolver as atividades na sala regular, a escrita, por exemplo. Então, o estímulo precisa ser sistemático e regular. Bem,
Espero que vocês tenham gostado dessa temática, desse primeiro dia. A gente continua. Ainda tem mais um encontro, a gente falando dessa mesma temática. Espero vocês. Tchau, tchau.